Um professor que não teve o nome divulgado está sendo investigado pela Polícia Civil após ser denunciado por agiotagem. De acordo com informações da polícia, uma das vítimas que pegou um empréstimo com um suspeito o denunciou na delegacia da cidade. O homem, ao fazer o empréstimo, cobrava uma taxa de juro de 30% ao mês. Isso, é um professor que é diretor de uma escola também na Estrada, né, e segundo informações recebidas pela Polícia Civil, esse professor está cobrando dinheiro a juros exorbitantes, né, prática que ele faz desde o ano passado. É, segundo uma das vítimas, ela contraiu uma dívida de R$3.000 com ele, né, uma interposta pessoa marcou uma conversa, foi oferecido a ela o dinheiro. Porém, quando ela aceitou pegar o dinheiro, foi-lhe informado de que a taxa de juros que ela teria de pagar seria de 30% ao mês. Ela ficou praticamente pagando só os juros mensais dessa dívida. Desde março até novembro do ano passado, ela pagava R$900 por mês. Não pôde pagar em dezembro, no outro mês pagou R$2.000. E aí foi nessa situação, essa situação foi se prolongando no tempo. Ela já pagou mais de R$10.000 e o professor continua cobrando a dívida, porque diz que ela não pagou os R$3.000, só pagou os juros. Ainda segundo a apuração da polícia, há suspeita que outras pessoas foram vítimas do mesmo homem. E segundo informado, há a situação de ameaça também, né? De ameaça, no caso de pegar os bens na casa dela, né? E com o pessoal para tomar os bens dela, né? E essa prática a gente acredita que se perpetuou com outras pessoas também, né? Se perpetrou contra outras pessoas, o que está sendo apurado, né? Segundo essa vítima informa para a gente, né, já teve pelo menos mais uma vítima que ele fez por ocasião do empréstimo que ela contraiu também. Informalmente, né, o suspeito ele acabou confessando que, de fato, ele fazia esse empréstimo cobrando essa taxa, né? Mas formalmente nós temos a garantia condicional ao silêncio, à não autoincriminação, né? E ele vai ser ouvido na condição de suspeito. A vítima, que preferiu não se identificar, relatou que fez o empréstimo pois estava necessitando, porém não tinha conhecimento que o fato é considerado crime. Aí eu peguei, emprestei dinheiro dele, no caso foi em fevereiro, emprestei R$1.500. Quando foi em março, né, eu fui pagar, paguei o valor de R$1.950, com juros de 30%. Aí eu falei assim para ele, tem como tu me emprestar de novo? Aí ele disse sim, e só que não pode ser agora, eu tenho que falar com a pessoa, e aí tu vem depois. Aí eu fiquei esperando lá, né, eu e a minha outra colega lá que estava comigo também precisando. Aí ele chegou e repassou para nós, R$3.000 para ela e R$3.000 para mim. Aí ele colocou assim, olha, vocês têm 3 meses para pagar só os juros. Depois de 3 meses vão pagar o valor e os juros, no caso, R$3.900. Aí, né, a gente precisando, né, mano? Sabe como é que é? Tudo bem. Tá, eu vou fazer o seguinte com vocês, a minha colega também, né? Vou fazer o seguinte com vocês. Eu vou estender até dezembro. Aí vocês vão dar os juros de novo até dezembro. Quando for em dezembro, eu vou querer o valor, os R$3.500. Foi em janeiro dei R$2.000, em janeiro dei R$2.000, em fevereiro eu não paguei, não tinha condição. Quando foi em março agora, né, passado, eu dei R$1.000 quando eu recebi. Aí ele disse assim, vai correr juros de novo. Eu digo, mas como? Eu nunca vou pagar. Aí quando foi dia 15, eu emprestei R$500 de uma pessoa, colega, aí dei para ele. Aí ele disse que queria mais, que o cara estava cobrando ele. Aí eu peguei, quando foi dia 25, dei mais R$500. Aí fechou R$2.000, né, em março. Quando foi em abril agora, que nós recebemos, ele disse, sim, tu vai dar o dinheiro todo do cara? Ele tá me pressionando, ele tá com o cão comigo, ele falou. Eu disse, não tem como. Bora sentar, bora dividir esse prejuízo. Aí, não, tu tá devendo R$3.000. Eu digo, como R$3.000? Que eu já te dei dinheiro e mais dinheiro, já te dei para mais de R$11.000. Tu já foi para o boco da caneta? Aí ele disse, não quero nem saber, enquanto tu não der o valor, tu vai ficar pagando os juros. Aí eu fiquei em pânico, aí eu não dei mais, aí eu peguei uma depressão, tô afastada do meu trabalho com isso, entendeu? De tanto eu não ter para pagar as outras minhas coisas. Eu tô pelo CAPES, sendo atendida pelo CAPES, um psicólogo e psiquiatra. Ainda de acordo com a vítima, caso o pagamento não ocorresse na data marcada, o suspeito a ameaçava e coagia a devedora. Ele falava assim, né? Olha, esse cara não é brincadeira não, porque se tu não pagar ele, pode ir na tua casa lá, pegar uma coisa tua. Ou então, se tu não vem aqui, eu vou ir na tua casa. Tipo assim, fazer vergonha, sabe? Aí eu com medo, assim, dele fazer vergonha lá pra mim, perante meus filhos, minha família, e dizia, não, eu vou dar um jeito. Aí eu já estava emprestando de um de outro pra poder, entendeu? Pagar ele. O caso segue sendo investigado pela Superintendência Regional de Polícia Civil como crime contra a economia popular. O suspeito ainda será ouvido pela polícia.